Boa tarde a todos. Eu penso que já estamos on. Eu queria então dar início ao webinar da APCOR, onde vamos contar hoje com um convidado muito especial, o professor Vasco Rodrigues, do Centro de Estudos e Gestão da Universidade Católica do Porto, com quem a APCOR tem colaborado ao longo dos últimos trimestres, ao longo do último já há alguns anos, na elaboração daquilo que são os grandes números estatísticos e a compilação de grande parte da informação estatística da nossa fileira, do nosso setor, em termos de exportações, em termos de atividade económica. Hoje eu queria começar por, obviamente, agradecer a disponibilidade do professor Vasco Rodrigues para estar connosco e também explicar um bocadinho o âmbito em que estamos a fazer este webinar. Ele resulta de uma série de iniciativas que a APCOR tem desenvolvido ao longo dos últimos anos, na elaboração de boletins trimestrais, onde vamos compilando a informação estatística da evolução dos diferentes trimestres e depois culminamos numa publicação anual onde condensamos os resultados e a análise das exportações e dos principais dados daquele ano em particular. Esta colaboração vem também no âmbito de um projeto ao abrigo do Corquinov, que é um programa desenvolvido pela APCOR com o apoio do Compete 2020 e que tem uma série de áreas de atuação que vão desde uma mais operacional naquilo que é a Indústria 4.0, à economia circular, noutra que teve mais a ver com a literacia financeira e nesta parte mais específica naquilo que era toda a compilação de informação estatística dos grandes dados do setor, coordenada pela Universidade Católica do Porto. Este pilar do nosso projeto Corquinov entronca muito naquilo que é uma das principais missões da associação, que é dotar os nossos associados, as empresas do setor, com uma capacidade de informação, com uma quantidade e qualidade de informação que permitam às empresas, obviamente, tomar as decisões certas, nos momentos certos, com a informação mais adequada. Foi um passo fundamental que a nossa associação deu, penso que tem sido um documento muito relevante para o cotidiano e para a vida das empresas, e o que vamos ver hoje e a apresentação nesta primeira fase, feita pelo professor Vasco Rodrigues, vai mostrar aquilo que foi a performance ao longo do ano de 2019 e, obviamente, com algumas comparações com os períodos imediatamente anteriores. É evidente que estamos a viver um período muito particular, um momento de grande análise, de grande reflexão, onde fomos confrontados já no início de 2020 com uma pandemia, com algo que foi completamente inesperado, que certamente vai também ter algum impacto naquilo que é a nossa performance, e no final, mais na frente deste webinar, certamente podemos analisar e também um bocadinho aquilo que já são os dados do primeiro trimestre. Mas não perdendo mais tempo e agradecendo mais uma vez profundamente a presença do professor Vasco Rodrigues, eu passava-lhe a palavra e também para dar início à sua apresentação, onde vamos poder ver também nos nossos ecrãs aquilo que são os principais números de 2019. Obrigado, João. Queria naturalmente agradecer a todos que se quiseram juntar a nós hoje aqui. Calculo que muitos dos que estejam a assistir à sessão tenham estado também há mais ou menos um ano atrás nas instalações da APCOR, quando fizemos a apresentação do primeiro número deste boletim trimestral, que agora vamos ver o número mais recente, que foi relativo ao último trimestre do ano passado. Como o Presidente João Rui explicou, o objetivo é disponibilizar às empresas informação atempada sobre o desempenho dos mercados, de forma a permitir-lhes sustentar as suas opções de negócio, as suas estratégias. Eu vou utilizar aqui uma pequena apresentação que vou partilhar convosco. Bom, então temos aqui do lado direito a capa do boletim trimestral Mercados da Cortiça, como ele se chama. O boletim é feito trimestralmente e, portanto, tipicamente nós analisamos os números dos últimos 3 meses e por comparação com os mesmos 3 meses do ano anterior. Mas como este número se referia ao último trimestre de 2019,
Fizemos também aqui alguma análise mais anual, num prazo um bocadinho mais longo. Aqueles que acompanham o boletim já sabem, ele começa com duas páginas de destaques, de grandes números, aquelas coisas que nos parecem merecer mais atenção. E eu aqui na apresentação fiz alguns extratos do que lá aparece. A primeira coisa que destacamos este ano é que este grande número relativo ao volume de exportações do setor foi essencialmente idêntico ao do ano anterior, 1,1 mil milhões de euros, ligeiramente acima do ano anterior, 0,1% acima. E, portanto, foi um ano que não se destacou especialmente, mas também não representou um retrocesso em relação a este número histórico de passar os 1 mil milhões que se tinha conseguido em 2018. Nós temos aqui neste gráfico em baixo, do lado esquerdo, a comparação da evolução em termos anuais, as várias maiores, 2018 e 2019, e podem ver que há o tal crescimento de 0,1%. Mas temos também a análise do lado esquerdo dos últimos 3 meses do ano, do último trimestre. E aí vemos que as coisas foram menos favoráveis. O último trimestre de 2019 teve exportações que ficaram um bocadinho abaixo das do último trimestre de 2018, 0,6% abaixo. Portanto, no conjunto o ano foi até um bocadinho melhor do que o ano anterior, mas ao longo do ano o percurso foi ligeiramente descendente e o último trimestre ficou aquém do que se tinha conseguido em 2018. Se tivesse o último trimestre corrido um bocadinho melhor, tínhamos ultrapassado, ou tinham os senhores, ultrapassado claramente o resultado de 2018. Olhando para o desempenho em termos das grandes categorias de produto do setor, o gráfico depois aqui ao centro do ecrã, e aqui concentrada a atenção nos últimos trimestres, no último trimestre do ano, face ao mesmo trimestre de 2018, podemos ver que houve aqui evoluções muito diferenciadas. As rolhas tiveram uma evolução claramente positiva, exportou-se mais 3,5% de valor de rolhas em 2019 do que se tinha conseguido em 2018, mas já nos materiais de construção, o outro grande sustentáculo da indústria, a performance ficou consideravelmente aquém do ano anterior, com uma queda de 7,7%, portanto uma queda já com alguma expressão. Pois coisas com menos relevo no conjunto do volume de negócios do setor, a exportação de matéria-prima foi substancialmente inferior ao ano anterior e a exportação dos outros produtos que têm um peso percentual relativamente pequeno na atividade do setor também diminuiu consideravelmente em relação ao ano anterior. Olhando aqui mais em cima para o que se passou a nível das rolhas, dos vários tipos de rolhas, vemos que continuou a tendência que tem marcado os últimos anos. As rolhas naturais, cilíndricas, tiveram uma ligeira quebra em relação a 2018, no último trimestre do ano. Em contrapartida, podemos ver aqui a coluna do central, por exemplo, as rolhas para espumante exportaram mais 20% no último trimestre de 2019 do que tinha acontecido um ano antes. E, portanto, continua aqui a haver uma tendência de crescimento das rolhas de aglomerado e microaglomerado, em detrimento da rolha natural. Depois, aqui nestes destaques, a última coisa que temos é a evolução por mercados. Aqui também o gráfico que estou a mostrar relativo ao último trimestre do ano. Mas podem ver que quer neste último trimestre, quer no conjunto do ano, houve dois mercados importantes para o setor que tiveram um desempenho que foi claramente inferior ao ano anterior, que foram os mercados dos Estados Unidos e da Espanha. A Espanha, em particular, no final do ano, teve um desempenho bastante abaixo de
anos anteriores, menos 15% das exportações no último trimestre do que tinha acontecido no ano anterior. Em contrapartida, do lado positivo deste gráfico, a França, com no último trimestre um desempenho bastante bom, um crescimento de 9% em relação ao ano anterior, embora aqui ao longo do ano a coisa não tenha sido assim tão brilhante e no conjunto do ano o desempenho das exportações para a França não foi também particularmente favorável. E, portanto, esta é a parte inicial do boletim, como todos os trimestres, os grandes, focada nos grandes números. Depois temos uma análise mais focada em determinados países, em determinados produtos, e aqui começando pelos países, começando por quatro grandes mercados. Podemos ver aqui, voltando ao que estava a dizer, que a França, se olharmos para este gráfico, vemos que ao longo dos últimos 5 anos tem tido claramente uma tendência de crescimento, as exportações, as nossas exportações, ou exportações portuguesas da França. Vemos também que tem um padrão muito bem definido ao longo do ano, o primeiro e o segundo trimestre, tipicamente bastante favoráveis, depois o terceiro e o quarto, bastante piores. Mas quando olhamos para 2019, vemos que este padrão se atenuou. Nem o primeiro e o segundo trimestres foram tão bons como nos anos anteriores, nem o terceiro e quarto foram tão maus como nos anos anteriores. No conjunto do ano, ficou o setor 1% abaixo do que tinha conseguido no ano anterior. Portanto, praticamente a mesma coisa que no ano anterior, ligeiramente menos. Andando aqui no sentido dos ponteiros de relógio, em relação à Espanha, vemos que há ao longo dos últimos anos uma forte tendência de crescimento, mas em 2019 esta tendência parece ter sido interrompida depois de um primeiro trimestre ainda bastante razoável, um segundo trimestre ainda bastante razoável, o terceiro e o quarto ficaram claramente aquém do que os anteriores. E isto implicou que no conjunto do ano as exportações tenham caído cerca de 3% em relação ao ano anterior, com uma quebra muito mais acentuada, como vimos no slide anterior, no quarto trimestre. Aqui embaixo, a Alemanha. A Alemanha tem havido ao longo destes anos um crescimento muito lento. A linha ponteada mostra a tendência de evolução. Podem ver que é ligeiramente a subir, mas muito ligeiramente. Em 2019, o primeiro e segundo trimestre também foram bastante razoáveis, mas depois o quarto trimestre foi já bastante fraco, portanto uma tendência de quebra ao longo do ano. No conjunto do ano as coisas ainda tiveram uma evolução bastante favorável, com um crescimento de 2% em relação ao ano anterior. Finalmente, para os Estados Unidos, podem ver que as tendências estão menos marcadas em termos de sazonalidade, há subidas e descidas, mas não com a mesma regularidade para os outros mercados. Olhando para a linha ponteada, também podem ver que há uma muito ligeira tendência de crescimento. Comparando 2018 e 2019, o que podemos ver é que em 2018 a linha castanha esteve quase sempre acima do ponteado. 2018 foi quase sempre melhor do que a tendência. Em 2019 isso aconteceu no segundo trimestre, que foi melhor do que a tendência, mas o terceiro ficou abaixo da tendência, o quarto também, e por isso no conjunto do ano acabamos em 2019, com exportações que ficaram 3,8% abaixo do que se tinha conseguido do ano anterior, que tinha sido um ano bastante favorável. Em 2018, as exportações para os Estados Unidos tinham crescido quase 11%. Portanto, isto aqui é os grandes mercados do setor. Depois, olhando para o que se passou em termos de categorias de produto, e nomeadamente desta grande divisão entre rolhas e materiais de construção, tem também outra vez aqui a evolução ao longo dos últimos anos. Podem ver que nas rolhas há, como acontece em alguns países, uma sazonalidade muito clara, com o pico a ser sistematicamente no segundo trimestre do ano e depois
um decréscimo nos períodos seguintes. Em 2019 manteve-se este padrão, mas podem ver que o pico esteve sensivelmente à mesma altura do ano anterior e por isso não se registrou um crescimento particularmente acentuado em relação ao ano 2018. No conjunto do ano cresceu-se 1%, grosso modo a mesma coisa que no ano anterior. Olhando para a linha castanha, a linha dos materiais de construção, podem ver que 2018 tinha sido um ano de crescimento, em 2018 ela está claramente acima do que tinha acontecido em 2017 e nos anos anteriores, mas olhando para 2019, no extremo direito deste gráfico, podem ver que a curva é praticamente plana e depois na parte final do ano desce, quer dizer que os dois últimos trimestres, em termos de exportações, de materiais de construção foram pouco favoráveis por comparação com o ano anterior e fechamos o ano com uma queda de 2,7% nas exportações destes materiais em relação ao ano de 2018. Sendo que o terceiro trimestre foi bastante pior do que o ano anterior, uma quebra de 7,7%. Cruzando estes dois critérios, produto e país, nós temos apresentado estes gráficos e voltamos a fazê-lo neste trimestre. O que é que nós temos nestes gráficos? No eixo horizontal, ou seja, da esquerda para a direita, medimos o montante das exportações. Quanto é que se exporta para cada mercado? Neste caso, em termos de rolhas. E no eixo vertical, ou seja, de baixo para cima, medimos a taxa de crescimento em relação ao mesmo período do ano passado. Olhando para aqui, podem ver que no que diz respeito às rolhas, temos aqui os 10 principais mercados. Os pontinhos estão quase todos a verde, o que quer dizer que em quase todos os mercados conseguimos exportar mais rolhas em 2019 do que tínhamos exportado em 2018. Houve 3 mercados em que isso não aconteceu, 2 deles grandes mercados pesados para o setor, como são os Estados Unidos, onde houve uma quebra no último trimestre de 2019 de 5,9% em relação ao mesmo trimestre de 2018 e em Espanha uma quebra ainda maior, 6,7%. Houve também uma quebra mais pequenina na Austrália, 1,1% menos do que no ano anterior. Olhando para os pontos verdes, vemos um crescimento bastante significativo nas exportações de rolhas para a França no último trimestre. Um crescimento menos acentuado, mas mesmo assim com algum significado para a Itália, um mercado também significativo. Em termos de taxa de crescimento, o ano passado destacou-se o México, para onde, exagerando um bocadinho, quase exportamos o dobro do que tínhamos exportado no ano anterior, 76,8% mais do que no ano anterior. De resto, há aqui uma série de países que são mercados relevantes, mas não tão grandes como os outros. Com taxas de crescimento significativas, à volta dos 10% ou até um pouco mais. Para os materiais de construção, podem ver que o gráfico, num certo sentido, é o oposto. Temos muitos pontinhos vermelhos e poucos pontinhos verdes. Neste caso, só temos 3 pontinhos verdes. Só teremos, entre os 10 mercados mais importantes para o setor, só crescemos no último trimestre para 3. A Rússia, com um crescimento muito significativo, 48%, a Polónia, 16%, e a França, também 16%, mas quase todos os outros 10 principais mercados com performances negativas em relação ao mesmo período do ano anterior, nomeadamente mercados importantes como a Alemanha, menos 7%, a Espanha, menos 21%, os Estados Unidos, menos 5,5%. Uma quebra muito grande num mercado que, sendo ainda pequeno, é um mercado em relação ao qual naturalmente há algumas expectativas, como a China. Aqui houve uma quebra muito acentuada, superior a 50%. Finalmente, olhando dentro das rolhas, para a questão das rolhas naturais versus outros tipos de rolhas, aqui mais uma vez a tendência de evolução ao longo dos últimos 5 anos. As rolhas naturais cilíndricas são aqui esta parte amarelada do gráfico
E podem ver que no primeiro trimestre que nós estamos aqui a apresentar, o primeiro trimestre de 2015, as bolhas cilíndricas ainda representavam 60% das exportações. No último trimestre que cá temos, o quarto do ano passado, já só representaram 48%, menos de metade do valor das exportações do setor. Claramente há aqui uma tendência ao longo deste período de declínio gradual do peso deste tipo de rolhas e, em contrapartida, na parte de cima, um crescimento do peso das rolhas cilíndricas de aglomerado e algumas pequenas oscilações, mas sem grande alteração no peso relativo das rolhas para espumante. Fazendo esta análise por mercados e olhando para os principais, esta quebra não tem acontecido da mesma maneira em todos os mercados, nem ao mesmo ritmo, nem na mesma proporção. No caso do mercado francês, atualmente um mercado muito, muito importante para a indústria. Nos primeiros anos que cá temos representados, 2015 até meados de 2018, houve aqui até uma relativa estabilidade e a meio de 2018 as rolhas naturais ainda representavam quase 2/3 das exportações de rolhas para a França. Entretanto, num ano e meio, este valor caiu para 47,48%, grosso modo. Portanto, houve aqui uma quebra muito acentuada em muito pouco tempo. Num ano e meio, houve uma quebra muito, muito considerável. Para a Espanha, passou-se mais ou menos a mesma coisa, embora de uma forma um bocadinho mais gradual. Noutros mercados europeus, as tendências foram diferentes e até houve um ligeiro ganho de peso, em alguns casos, das rolhas naturais. Noutras zonas do mundo, nos Estados Unidos, também um mercado muito importante para o setor, as coisas também têm evoluído de uma maneira diferente. Nos Estados Unidos, vemos aqui na parte inicial do gráfico, 2015, 2016, uma quebra no peso das rolhas naturais. Mas de meados de 2016 para cá não tem havido grande evolução em termos de percentagem, aqui estamos a falar de percentagens. A mudança nas exportações para os Estados Unidos, aqui podemos ver, tem acontecido mais entre as rolhas de aglomerado para espumante e outros tipos de rolhas de aglomerado. Evidentemente, pode haver aqui questões de classificação estatística. Eventualmente afetem esta análise, mas na comparação entre naturais e aglomerado não se nota ao nível dos Estados Unidos nos últimos 3 anos nenhuma mudança tão acentuada como vemos nos principais mercados europeus. E, portanto, em termos de principais números deste último número do boletim, relativo ao quarto trimestre deste ano, são essencialmente estes, que gostávamos de partilhar convosco, mas não só os números, também o boletim, como dissemos há um ano, isto é um trabalho feito para a indústria, e portanto é-nos muito útil saber o que é que pensam sobre a utilidade ou não desta informação que vos temos feito chegar. E, portanto, nesta sessão também, se nas vossas questões ou nos vossos comentários queiram colocar, quiserem falar quer dos números, quer eventualmente da informação que gostavam de ver no boletim e não está lá, ou de sugestões que tenham, pois são muito bem-vindas. Ficaria em relação a isso à vossa disposição. E pronto, com isto devolvi a palavra ao João Rui Ferreira para Muito continuarmos obrigado, Vasco. a sessão. Obrigado, claríssimo como sempre. Eu confesso a todos que nos estão a ver, agradecendo mais uma vez a presença de todos, que no início estava com dúvidas se estava efetivamente a ser ouvido por todos e, portanto, numa fase ainda difícil aqui técnica da nossa sessão, mas aproveito agora o momento para enquadrar um bocadinho. O professor Vasco Rodrigues é professor associado da Católica do Porto Business School, em áreas sobretudo da economia industrial, na análise económica, várias áreas, mas sobretudo sempre muito ligado à análise das principais indústrias e das atividades económicas nacionais e com uma forte experiência nessa matéria. E depois também em cima disto e com mais destaque ainda para aquilo que tem sido o trabalho do Papo Cora, é o diretor executivo
do Centro de Estudos de Gestão e Economia Aplicada na Universidade Católica do Porto, no fundo aquele, o braço da universidade que liga diretamente o mundo académico com as empresas, a área, aliás, onde a APCOR tem investido bastante e que me parece, e que nos parece a todos, do ponto de vista da APCOR, mas também do movimento associativo, um elemento completamente estrutural daquilo que será o futuro da recuperação económica portuguesa. Como o Vasco, como o professor Vasco Rodrigues acabou de dizer, nós temos um chat de perguntas e respostas que podem colocar perguntas ou alguns dos temas mais específicos que queiram ver detalhados. Eu diria também o documento, além do suporte físico, que será distribuído aos nossos associados por correio e enfim, quando recuperarmos mais a parte presencial, estará disponível na APCOR, mas pode também brevemente ser descarregado para no site da APCOR e, portanto, em formato digital e terem acesso a toda a informação que aqui vimos numa forma mais, enfim, mais presencial, mais visual, com detalhe. Obviamente, como dissemos no início, estamos num contexto onde já, mais do que olhar para aquilo também que foram os dados do último ano e que nos mostram aqui fortes tendências, desde logo, e vendo a análise das exportações de uma forma trimestral, percebemos claramente a sazonalidade que as nossas exportações têm, quer do ponto de vista de rolhas, um pouco menos nos outros materiais e nas outras aplicações, mas nas rolhas claramente com dois trimestres em forte crescimento, tipicamente fortes, o primeiro e o segundo, um terceiro trimestre que por várias razões, quer do ponto de vista do mundo vinícola, se concentrar sobretudo no hemisfério norte e ele ter aí a grande atividade da vindima e portanto as caves estarem concentradas mais nessas atividades do que nos engarrafamentos, com uma quebra, também marcada pelo período de férias típico do nosso setor e da indústria portuguesa, e depois uma recuperação no quarto trimestre, que normalmente também muito arrastada por um consumo de vinho, pelos engarrafamentos já dessa vindima do ano em curso, e também pelas épocas festivas mais de final de ano, que tem sempre uma atividade económica no mundo vinho mais expressiva. Eu sei que o professor Vasco Rodrigues já tem fez uma análise, ainda que não tão aprofundada, mas daquilo que foi o primeiro trimestre do setor e, enfim, parece que ainda estávamos a viver um período claramente pré-Covid, ou seja, ainda temos alguns indicadores no primeiro trimestre da cortiça portuguesa que nos apresentam um crescimento, um ligeiro crescimento da atividade das exportações. Alguma explicação que pense ser relevante para este facto? Estamos numa fileira industrial, há aqui uma certa inércia, houve aqui uma responsabilidade, uma resposta do setor de dar resposta a estas aos nossos clientes. Acha que é um bocadinho por aí que estão aí as principais respostas para este crescimento? João, primeiro uma ideia geral dos números, só para as pessoas ficarem conscientes. Os números saíram há pouquíssimos dias, relativos ao primeiro trimestre de 2020, e o que eles mostram é um ligeiríssimo crescimento, 0,2% em relação ao ano anterior. Mas um aspecto curioso, e que sobretudo para quem não esteja ligado à indústria, e por isso não sinta no dia-a-dia a sua evolução, é que ao longo do primeiro trimestre as coisas foram melhorando. Em janeiro foi bastante pior do que o ano passado, em janeiro as exportações ficaram 8% abaixo do ano passado, em fevereiro já só ficaram 3% abaixo e depois em março ficaram 11% acima. E juntando esta evolução ao longo dos 3 meses, no conjunto dos 3 meses estamos 0,2% acima do ano passado, mas portanto com uma melhoria gradual desde janeiro até março. Eu julgo que isto explica, por um lado, atualmente o grande setor cliente da indústria, é a indústria do vinho, que tem os seus ritmos, ritmos marcados por um lado por fenómenos naturais, como referiste, as vendimas, e por outro lado pela necessidade de engarrafamento dos seus produtos. Produtos que, sobretudo os de melhor qualidade, são produtos que se não se venderem imediatamente, podem vender-se um bocadinho mais tarde sem nenhum problema. E, portanto, eu julgo que a indústria do vinho ainda não alterou consideravelmente os seus planos
de trabalho, porque tem essa expectativa de poder corrigir num prazo não muito longo, que eventualmente não corra tão bem no imediato. E, portanto, ainda não terá feito sentir sobre a indústria da cortiça grandes mudanças. Por outro lado, o outro grande setor cliente é a construção civil, que dentro das atividades económicas do país foi das que menos travaram a sua atividade neste período. É uma atividade em grande medida feita ao ar livre ou em grandes espaços e, portanto, as atividades de construção no essencial continuaram. Eu, pelo menos aqui, o meu vizinho está a fazer uma obra e a obra continuou ao longo destes meses sem nenhuma alteração e tenho ideia que não foi só este fenómeno localizado. Portanto, é natural que as coisas ainda não se tenham feito sentir muito sobre a indústria da cortiça. Podemos, se quiserem, gastar uns minutos disso, pensar o que é que se pode esperar que aconteça nos próximos meses e, se calhar, aí as perspectivas são diferentes, dependendo sempre, naturalmente, de como evolua a situação de saúde e sobre isso os economistas não sabem mais do que outra pessoa qualquer, não têm bolas de cristal que permitam dizer se a epidemia se vai agravar ou vai desaparecer como todos gostariam. E, naturalmente, isso pode criar cenários completamente diferentes sobre o que se vai passar. Mas, mesmo que, admitindo aquilo que parece mais provável, que vamos continuar a ter problemas, mas mais menos acentuados, mais contidos do que tivemos neste período crítico, eu creio que é de esperar uma crise económica significativa em Portugal e na Europa. Acho que ninguém pode. A dúvida é sobre a profundidade dessa crise, mas poucos estão nesta altura os que acreditam que não existirá uma crise quase sem precedente em anos recentes. E se isso for assim, estas duas grandes indústrias para quem trabalhamos ou para quem vocês trabalham vão naturalmente também, mais tarde ou mais cedo, sentir esses efeitos e acabarão por passá-lo para os seus, em alguma medida, para os seus fornecedores, entre os quais se conta a indústria da cortiça. Não, eu partilho da maioria dessa visão. Acho que eu penso que há aqui dois momentos que claramente se podem ver pela evolução das exportações do primeiro trimestre. Um primeiro bloco, de facto, janeiro e fevereiro, onde começamos mal o ano, de uma maneira generalizada. Diria que na parte da indústria vinícola, bastante afetada numa primeira fase de algo que já vínhamos a sentir no final de 2019, de um efeito colateral destas guerras comerciais, sobretudo entre os Estados Unidos e a China, e também, de alguma medida, entre os Estados Unidos e a Europa. O mundo do vinho é um mundo completamente globalizado, atingiu em 2019 valores de comércio internacional recorde a todos os níveis, portanto uma grande parte do vinho consumido numa determinada geografia é vinho importado, vinho que vem de outras regiões. Obviamente a maior parte das regiões são regiões que vêm, que são os grandes produtores de vinho mundial, Itália, a França, a Espanha. Sobretudo olham para estes mercados como grandes mercados destinos das suas exportações e, portanto, esta guerra comercial teve logo à partida aqui alguns efeitos e alguns danos colaterais. Agravada depois numa primeira fase por uma crise que se agravou no início de janeiro logo, portanto, as primeiras notícias que temos do Covid na China são no início do nosso ano, do nosso calendário europeu, do mundo ocidental, portanto o ano novo chinês um pouco mais tarde, e já esse período muito afetado do ponto de vista vinícola. Isto afeta logo de imediato mercados, como por exemplo a Austrália, como os Estados Unidos, como o Chile, como inclusive a Bordeaux, por exemplo, que tem na China o seu principal mercado destino, e portanto tudo isto a criar aqui um mau início de ano. De facto, março, já onde em Portugal começando, e na Europa já temos um impacto do Covid de algo significativo. Há um crescimento e há uma recuperação grande, portanto que compensa desde logo todas as perdas que tínhamos tido em janeiro e fevereiro e até um ligeiro crescimento face a 2019, como disse o Vasco.
sobretudo alavancado pelas rolhas, portanto aqui tudo que não são rolhas a terem um impacto um pouco mais rápido, mas destacava aqui desde logo uma resposta que foi, eu diria, excepcional a todos os níveis por parte de da maioria das empresas do setor, que foi claramente responder aos planos de contingência dos nossos clientes com planos de contingência da fileira, criando as condições para que todas as cadeias de abastecimento não fossem rompidas. E, portanto, conseguimos, nessa fase, responder de uma forma muito, diria até exemplar, àquilo que eram as dificuldades que as cadeias logísticas, que a incerteza nos colocava. Aquilo que é a nossa informação que recolhemos da maior parte das empresas é que muitas delas mantêm os seus níveis de atividade. Ao contrário do primeiro, só para contextualizar, a APCOR tem feito aos seus associados um inquérito quinzenal, onde vamos analisando a evolução da crise Covid e também a evolução da crise Covid no negócio. E, portanto, se numa primeira fase as empresas diriam que estavam a trabalhar na normalidade, mas ainda sem impacto económico, os últimos indicadores apontam já para algum abrandamento nas vendas e algum sentimento de maior preocupação ao nível das encomendas. Portanto, expectava em abril haver já alguma queda e em maio sim termos um impacto forte. Este impacto forte, imagino, prolongar-se-á aqui neste período que cobrirá sobretudo o segundo trimestre. Segundo trimestre esse, que pelo que vemos sempre nas nossas exportações, é o grande trimestre das exportações de cortiça. Muito disso também porque é o grande período onde a ronda natural tem a sua maior preponderância e o seu maior volume de negócios e, portanto, pesando já não os 60 e alguns por cento que pesava das rolhas há alguns anos atrás, mas ainda muito próximo de 50, qualquer oscilação vai ter aqui algum impacto económico. Algum impacto ainda maior que vamos sentindo feedback do mercado do ponto de vista do champanhe, portanto vinhos espumantes e o champanhe em particular, a terem, é uma fileira, um subsetor do mundo do vinho e nosso cliente, que tende e que aparentemente terá um impacto maior do que aquilo que é a indústria do vinho tranquilo, vinho de mesa, parece-me mais ou menos claro, até de uma questão de senso comum, sem grande análise interpretativa. O champanhe é um produto muito associado a momentos de celebração, a convívio, à partilha, enfim, todos aqueles momentos que na verdade nós enquanto pessoas, enquanto sociedade estamos agora limitados, e um pouco menos que o champanhe, diria ali, entre o impacto no mundo do vinho e o champanhe daquilo que são as bebidas espirituosas, portanto toda a família de rolhas, onde se incluem os bar tops, as rolhas capsuladas e todo esse grande segmento que vai desde dos portos, dos fortificados até aos conhaques. Em tudo, fechando aqui esta intervenção e este ciclo, menos óbvio naquilo que são, daquilo que não são rolhas. Alguns mercados foram mantendo alguma resiliência, alguma atividade, por exemplo, veja-se o caso da Rússia, onde até o presidente Putin ter declarado o estado de emergência, as coisas corriam dentro de uma certa normalidade. A partir daí, as coisas, quando se passou para a parte do estado de emergência na Rússia, há um forte impacto nas exportações. Portanto, menos óbvio, acreditamos que em todos estes setores, apesar deste momento de contração, haverá uma recuperação mais à frente, mas como Vasco dizia, e penso que esta é a palavra-chave, vamos ter aqui, tudo vai depender de um fator decisivo, é o tempo que demorar este período. Já estamos numa fase nova, na fase de desconfinamento, portanto algum ânimo aqui daquilo que é a recuperação do consumo, sobretudo nas superfícies, vamos nos chamar de convívio público, sejam restaurantes, bares, hotéis, portanto tudo isto de país para país a ritmos diferentes, mas vai ter uma recuperação e isto vai ter um efeito positivo naquilo que é o nosso principal cliente, que é o mundo do vinho. Sabemos e temos essa ideia que os impactos no negócio do vinho não são proporcionais ao impacto que tem no nosso negócio, temos aqui, os nossos clientes têm stocks, têm vinhos para engarrafar e, portanto, algum amortecimento poderá haver entre aquilo que é, portanto, um impacto de X% no mundo do vinho, não será diretamente transponível para a indústria da cortiça. E portanto, ainda cedo para traçar cenários, mas claramente aqui a APCOR tem que ter uma estratégia, e falaremos se calhar um bocadinho mais à frente de como é que vamos claramente atacar a fase de recuperação, porque ela vai se iniciar nos próximos dias, nas próximas semanas. Nós temos discutido muito, os economistas, esta crise em V, sem U,
até ganhou aqui uma nova dinâmica, porque o logotipo da Nike hoje já é um indicador de queda e recuperação económica, portanto uma queda acentuada e uma recuperação mais lenta, veremos. Acho que da queda acentuada ninguém se livrará, agora vamos ver qual é que é o ritmo da recuperação. Como disse há pouco, nós temos um canal de perguntas e respostas e temos uma primeira da Conceição Silva que a pergunta assenta no seguinte, pergunta-nos sendo a cortiça um produto natural, renovável, com origem num ecossistema de elevado valor natural, poderá a economia verde e o fator da sustentabilidade associado ajudar a atenuar esta crise económica do setor ou vamos ter, e a pergunta da Conceição é pertinente, ou vamos continuar a ter aqui uma pressão financeira de curto prazo que vai pôr em causa tudo aquilo que eram os grandes padrões de crescimento, o Green Deal, a Estratégia Nacional para as Florestas, a alteração da paisagem, o mundo interior mais resiliente, como é que o Vasco vê, como é que podemos olhar nós um paradigma da sustentabilidade, da economia circular, é um valor que pode ser posto em causa nesta crise ou acredita que vai continuar a ser um pilar fundamental na recuperação? Nós estamos a fazer, falando para os participantes, nós estamos a fazer dois trabalhos para a APCOR. Um é este boletim, o outro é a trabalhar com a APCOR na construção de um plano estratégico. E aí este tema da sustentabilidade, das características ecofavoráveis da cortiça é tratado com algum detalhe. E o que é que nos parece sobre isso, antes de passarmos ao impacto da crise no que poderá acontecer a esse nível? Para o setor, as preocupações ambientais são, ao mesmo tempo, uma grande oportunidade e uma grande ameaça. São uma grande oportunidade, porque, evidentemente, a cortiça em si é o exemplo acabado de um produto com todas as propriedades favoráveis em termos ecológicos, é o produto verde por excelência. Portanto, dificilmente se poderia arranjar um produto mais simbólico para, por exemplo, encabeçar um plano nacional qualquer nessa área de trabalho do que. Mas o problema, e esse é o lado da oportunidade, o lado da ameaça é que a cortiça, em geral, não se vende sozinha. A cortiça vende-se numa garrafa de vidro. E a garrafa de vidro em si é o oposto da cortiça, é tudo menos ambientalmente favorável. É um produto que implica altos consumos energéticos, é um produto cujo transporte implica um enorme desperdício de espaço, porque a garrafa é mal desenhada de origem desde sempre, no sentido do aproveitamento do espaço. Atualmente as garrafas deviam ser quadradas, alguma coisa assim, para serem mais facilmente armazenadas. E, portanto, há aqui uma grande dúvida sobre qual destas coisas vai ser mais importante. Se as propriedades favoráveis da cortiça, se as propriedades desfavoráveis do vidro. E há apelos de gente bem conhecida do mundo dos vinhos, por exemplo, todos conhecerão a Jancis Robinson, uma crítica de vinhos que escreve no Financial Times, que há poucas semanas escrevia um artigo basicamente a pedir para não comprarem garrafas em vidro, não comprarem vinho embalado em vidro, a não ser para coisas muito especiais, porque isso é altamente penalizador do ponto de vista ambiental. Portanto, há aqui um grande desafio para o setor. Como lidar com estes dois lados da moeda? Esta crise vai acentuar ou reduzir a preocupação com as preocupações ambientais. Eu creio que ao nível europeu vai haver um esforço grande da Comissão Europeia para que todos estes planos que eles estão a tentar desenhar para lidar com esta situação tenham uma preocupação verde. Aliás, a nova presidente da Comissão chegou lá anunciando que a sua agenda era basicamente uma agenda verde e, portanto, estranho seria que passados 3 meses avançasse com propostas que deixassem isso completamente lá. Portanto, vai com certeza haver
orientações, tentativas de manter essa preocupação ambiental no topo da agenda. Mas essa preocupação não vai estar centrada em setores como o nosso, como o vosso. Não é? As grandes preocupações, sendo a garrafa uma coisa pouco recomendável do ponto de vista ambiental, não é, apesar de tudo, uma central a carvão, ou uma coisa assim. Então, grande parte dessa agenda verde vai estar orientada para esses problemas pesados ao nível da produção de energia, ao nível do setor dos transportes, ao nível de determinadas áreas que serão mais prioritárias do que outras. E, portanto, eu acho que vai continuar a haver essa preocupação. Acho que essa preocupação vai provavelmente implicar uma aposta grande de recursos, mas não necessariamente uma grande aposta de recursos que seja diretamente aproveitável para o setor. Mas, pelo menos em termos do discurso do setor, é evidente que essa deve ser um aspecto a puxar para cima. As propriedades ambientais da cortiça são uma grande virtude da indústria, pela qual é preciso destacar sistematicamente e tem que estar no topo da agenda de marketing. Se eu posso recomendar alguma coisa, isso deve estar no topo da agenda de marketing da associação e dos outros agentes que trabalham no setor, naturalmente. Não, concordo, obviamente a parte do artigo da Jesse Robinson. Enfim, a Jesse Robinson também já nos habituou a que alguns dos artigos que escreveu e que punham em causa algumas coisas que pareciam definitivas, depois fez marcha atrás nelas, e portanto eu percebo, e obviamente estamos atentos a isso, a indústria da cortiça percebe exatamente a questão do vidro e da garrafa, sobretudo na área logística, também por isso o mundo vinho, e nós temos sentido isso em algumas dos destinos das nossas exportações, deixam de ser o destino origem do vinho, mas passam a ser o local onde o vinho é engarrafado, já aqui numa tentativa de evitar a viagem. A questão da garrafa de vidro tem uma questão que ultrapassa um bocadinho o packaging per si, porque tem um impacto importante na evolução da qualidade do vinho em garrafa, de um produto e de um produto que tem uma relação emocional e de partilha de experiência com os consumidores muito distinto de qualquer outro produto de base agrícola, seja alimento, seja bebida, e tem aqui claramente uma componente de partilha, de guarda, de experiência, de histórica, cultural, e que acreditamos que não haverá, eu diria, uma mudança disruptiva nesse campo. Agora, obviamente, enquanto setor, sabemos que o veículo e a ligação de uma rolha de cortiça com uma garrafa de vinho inclui o vidro e inclui essa garrafa. Parece-me que há também aqui uma oportunidade importante, e tem sido também um eixo que a Apicor tem pensado, e a Fileira, de estabelecer cada vez mais uma relação de parceria, de proximidade, de relação umbilical com a garrafa de vidro, aliás, numa relação até do ponto de vista material, onde os dois materiais se tocam, passam muitos anos a fazer aquilo que é o seu trabalho, que é levar um vinho à casa de um consumidor, à mesa de um restaurante, num momento de partilha e sempre em boas condições. Aliás, num fator que não me canso de repetir, que tem a ver com aquilo que é o trabalho e a responsabilidade de uma rolha de cortiça. Não termina no momento em que ela é fabricada, não termina no momento em que ela sai das nossas empresas, nem tampouco termina quando ela vai ser engarrafada num cliente em qualquer canto do mundo. Ela termina assim quando alguém abre essa garrafa e depois tem prazer a beber esse vinho, quer dizer que foi a rolha que permitiu conservar todas as propriedades que o enólogo determinou numa fase inicial. Por outro lado, sabemos que do ponto de vista ambiental também a rolha de cortiça tem um papel determinante, porque se olharmos individualmente para tudo que são as emissões portanto, a emissão e a retenção, sobretudo do ponto de vista do carbono, uma rolha de cortiça consegue quase fazer o offset das emissões da garrafa de vidro e, portanto, anular aí o efeito de emissões desse conjunto, dessa embalagem mágica que é o vinho dentro de uma garrafa de vidro com uma rolha de cortiça. E, portanto, temos aqui matéria para continuar a trabalhar, penso que estamos a fazer um trabalho e o setor como um todo de
cada vez de entender melhor e perceber melhor essa relação, essa, a nossa performance de sustentabilidade e o desafio do Vasco, aliás, que vem no, na linha de alguém que tem estudado a evolução de uma perspectiva prospectiva e futura do, da nossa fileira, vai continuar a ser um pilar fundamental da nossa comunicação. Comunicação essa, que é um pilar extremamente importante e que está já em curso, uma nova ação de promoção internacional da APCOR, que vai para o terreno nos próximos meses, que temos já as condições, quer de recursos financeiros, quer humanos, para pôr no terreno. Estamos já a afinar agora, definir calendários, afinar estratégias mercado a mercado, mas que vai ser um pilar fundamental, suportada em dois outros que são decisivos e determinantes nesta fase do nosso, da nossa vida. Uma que assenta na qualidade, e portanto a qualidade é um valor indiscutível e cada vez mais do nosso setor. Portanto, temos vivido uma verdadeira revolução tecnológica do ponto de vista dos nossos produtos. Isso sente-se desde logo quando se viu a distribuição por tipo de rolha e o peso que cada rolha tem nas nossas exportações. Aqui uma descoberta de novos tipos de rolhas que respondiam um pouco melhor àquilo que eram os desafios dos nossos clientes, mas hoje essa invasão, essa revolução tecnológica também a abraçar as rolhas naturais, que são o Ex Libris e o produto ícone do nosso setor, e que também ela vai e é cada vez mais um produto natural, mas claramente embrulhado e rodeado de altíssima tecnologia. Estamos a falar de coisas de tecnologia de ponta ao nível de outras fileiras, como a indústria farmacêutica, como a química, enfim, algo com quem nos comparamos. Por outro lado, o fator premium. O fator premium, a premiumização que a cortiça pode transportar também para o mundo vinho. Há aqui uma ideia que não é posta em causa e é obviamente um fator que nós temos que ter sempre em conta, o consumidor, e sabemos que uma garrafa de vinho e um vinho de qualidade obviamente permeia e tem sempre uma questão de utilizar uma rolha de cortiça, porque isso tem um fator importante na valorização de uma garrafa. Estamos a chegar ao fim do nosso webinar, mas temos aqui mais duas perguntas. Uma primeira do Quintino Barros, uma pergunta que já foi pelos vistos colocada na sessão pública, que era em que medida é que é possível distinguir nas nossas exportações percentualmente por tipo de rolha. Eu penso que a pergunta aqui poderá apontar mais para quantidades do que valor, porque penso que em valor essa questão é respondida claramente no boletim, mas o professor Vasco Rodrigues poderá explorar um pouco mais isto à frente. Por outro lado, temos aqui uma pergunta do José Pinto, onde de alguma maneira pergunta se, sendo que algumas empresas sediadas em Portugal têm depois unidades de acabamento mais próximas do cliente, aquilo que nós chamamos as sales, ou os pontos de venda, onde fazem uma pequena parte só da atividade e estão mais próximas dos clientes, de alguma maneira, se não houve aqui no primeiro trimestre um efeito reposição de stocks que possa ter feito algum amortecimento e provocado aqui alguma inércia das exportações. Por último, uma pergunta de alguém, o Frederico Matias, claramente ligado às áreas não rolha, e onde pergunta se pode ter uma noção maior da percentagem de exportação dos diferentes produtos que aparecem naquela grande família de materiais de construção, pois isto podem ter utilizações distintas, anulados, aglomerados técnicos, isolamentos, revestimentos, no fundo, perceber se é possível fazer ali um drill down ou um mergulho maior naquilo que são os detalhes. Portanto, aqui duas perguntas que apontam para mais a parte estatística, em que medida é que podemos desagregar um pouco mais a informação. Isto vai nos levar aqui para uma discussão antiga sobre como é que se compila a informação e como é que ela é depois disponibilizada, e a pergunta do José Pinto, que me parece que faz algum sentido, eu adiantava-me aqui já na resposta. Eu penso que sim, pode haver aqui algum fator de reposição de stocks junto das sales, num período onde algumas das nossas empresas podiam estar a sentir que a ruptura logística podia acontecer à frente, e portanto, para não nos debatermos com questões de fecho de fronteiras, vamos repor stocks nas nossas sales para mais rapidamente responder às necessidades dos clientes. Mas passava para o professor Vasco Rodrigues aqui um bocadinho esta reflexão nestas duas famílias de perguntas.
Oh, João, eu precisava, talvez, para dar sequência para a questão do José Pinto, sobre isso, honestamente, sabem mais vocês do que nós. E, portanto, vocês que contactam diretamente com o cliente e que, em alguns casos, como o José Pinto, eventualmente, tem uma perspectiva muito próxima sobre esta questão, estarão mais informados do que nós. Nós aqui estamos a olhar para os números, tal como eles aparecem nas estatísticas, e depois temos que falar com quem está no terreno. Conhece essas dinâmicas para ter uma noção. É evidente que flutuações nessas políticas do que é que se compra diretamente, o que é que se compra através de uma empresa em Portugal, isso podem provocar alterações no, nos números. E portanto, mas eu neste momento não sei dizer se sim ou se não é isso que está em causa neste trimestre em particular. Mas é uma possibilidade, claramente, é uma possibilidade que tenham acontecido alguns fenómenos desses. Em relação às outras duas questões, que ao fim e ao cabo são relacionadas, que é como é que se pode desagregar a informação em termos de produtos, também dizer isso, não? O nosso trabalho aqui é feito com base nas estatísticas publicadas pelo INE, e portanto nós podemos desagregar da mesma maneira que a informação está desagregada nas estatísticas do INE. O problema que temos e que a indústria sente há muito tempo é que as categorias que o INE usa para classificar o INE e os outros institutos internacionais que corrigem estatísticas, nomeadamente o Eurostat, as categorias que eles usam não são categorias muito relevantes, muito informativas para a indústria. E ainda aqui há a pergunta do Frederico Matias, nomeadamente na parte dos materiais de construção. Há ali há nas estatísticas uma divisão muito grosseira entre, é uma longa lista de nomes que eu não sei repetir, ladrilhos, não sei o quê, não sei o quê, que não corresponde propriamente às categorias do produto, tal como o industrial ou o comercial as vê. Portanto, nós podemos desagregar tanto quanto queiram usando as categorias que estão nas estatísticas. Mas provavelmente a informação que seria útil para vocês é a informação que não está lá, e essa nós só poderíamos aceder-lhe por vosso intermédio, mas para isso seria preciso criar mecanismos de recolha de informação que não existem neste momento e que só poderiam existir com uma colaboração generalizada por parte da indústria. Pronto, que é um tema de debate, pelo que sei, ao longo dos tempos, sobre o que é que se consegue e não se consegue fazer. Em relação às bolhas, é a mesma coisa, nós podemos desagregar de acordo com as categorias que existem nas estatísticas, nomeadamente no que diz respeito às bolhas técnicas. As categorias que existem nas estatísticas não são as mais relevantes, ou não são totalmente relevantes, e não acompanharam a evolução tecnológica de que o João Rui já falou, e nós temos tipos de rolhas que comercialmente são categorias que faria sentido distinguir, mas que nas estatísticas estão num aglomerado, estão elas próprias num aglomerado de coisas no meio da qual se tornam difíceis de acompanhar e perceber. Mas o boletim pode ser mais desagregado, sujeito a essa restrição de que tem que ser desagregado de acordo com categorias que estejam nas estatísticas oficiais, podem não ser as mais relevantes para responder às perguntas que vocês realmente gostariam de ver respondidas. E pronto, acho que era isto que poderia dizer sobre Obrigado, Vasco. Eu estou a ser alertado aqui no nosso back office e bem para pedir a quem nos está a ver e a ouvir neste webinar que vão ser colocadas duas perguntas, duas questões aqui já mesmo na plataforma Zoom, muito rápidas, que pedia a todos que pudessem dispensar depois mais um minuto ou dois para poderem avaliar e fazer um. Também é a primeira vez que estamos a utilizar este modelo e, portanto, temos claramente aqui campo para melhorar e queremos afinar e melhorar as perguntas que penso que até já estão disponíveis neste questionário para que possam responder. Estamos no final do nosso tempo, estamos já 5 minutos depois, mas também começamos um bocadinho depois das 3. Queria agradecer uma vez mais ao Vasco, é um prazer vê-lo sempre, vê-lo. Uma vez mais, a última vez que nos vimos pessoalmente foi nessa sessão com o um conjunto alargado de empresas no Sincor, alertando sempre para estes
para estes números, tendo um espírito crítico de alguém que sei que tem um carinho também, um gosto e uma paixão grande por esta fileira, mas que tem essa liberdade e essa capacidade de também ver de fora para dentro e que nos permite muitas vezes este espírito crítico que temos que ter diariamente na condução dos nossos trabalhos, das nossas empresas, da associação, da nossa fileira, pondo tudo em causa, tendo sempre todos os dias criando um novo desafio para o poder vencer. Éramos uma fileira que fazíamos isto em momentos em que as exportações cresciam a um ritmo constante de quase 4,5% ao ano nos últimos 10 anos, não na década, porque a década termina este ano, mas nos últimos 10 anos com performances excepcionais, e fomos capazes, mesmo nesses momentos, de nos colocar à prova, criando os desafios para gerar à frente as oportunidades. Nesta vez não fomos nós próprios a criarmos a nós um desafio, esses continuam válidos, a nossa aposta na uma forte componente da automação, da digitalização dos nossos processos, da indústria 4.0 a penetrar nas nossas empresas através da internet das coisas, das máquinas inteligentes, da objetividade também nos produtos mais subjetivos, da inovação na busca de outras aplicações para a cortiça, na busca e no abrir caminhos, quer na parte florestal, quer na parte industrial, numa aposta na sustentabilidade, numa aposta na economia circular, na presença da APCOR nos mercados internacionais para promover a cortiça a uma voz única e já com mecanismos e enfim, técnicas e estratégias que assentavam muito no digital, nas redes sociais, nalgo que hoje faz completamente sentido, mas que há alguns anos atrás fomos claramente disruptivos nessa forma de comunicar, desinvestindo um pouco na presença em feiras e nas missões e apostando em canais de comunicação, obviamente sem saber o que estava para vir, mas adivinhando uma tendência globalmente coletiva desta evolução. Mas esta vez, em cima de tudo isto, temos esta crise global, verdadeiramente global, que afeta não só o nosso país, mas que afeta sobretudo os mercados onde nós exportamos e que nos colocam aqui desafios que também vão ser, mais uma vez, eu tenho essa convicção plena, respondidos de uma forma afirmativa pelo setor. E por isso também muito importante a colaboração do Centro de Estudos e Gestão na Economia da Católica, quer do professor Vasco Rodrigues, quer também de alguém com quem temos estado sempre próximos, o professor Alberto Castro, que tem sido sempre uma voz que nos tem acompanhado e nos tem guiado nos últimos anos, e vocês têm feito um trabalho excepcional. Eu não podia deixar de destacar isto, são um parceiro com quem gostamos de estar, que nos leva sempre a pensar mais à frente, e portanto agradecer esta disponibilidade e agradecer a todos os que estão presentes, agradecer a toda a equipa que possibilitou este webinar. E se não for antes, eu fiz aqui umas contas, eu diria que algures daqui a 3 meses poderemos fazer aqui uma avaliação, se não for pessoalmente ou já nos auditórios da APCOR, provavelmente aqui nestas mesmas plataformas. Queria agradecer uma vez mais a todos, desejando a continuação de um bom dia e que fiquem todos bem. Muito obrigado.